Zombie apocalypse. Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe com o vídeo número 33, Sexplane 11. Irei fazer um post aí de Curitiba com Afonso Pena para São Paulo, Campo de Marte, galera. Mas aí eu vou fazer Curitiba, Afonso Pena, São Paulo, Campo de Marte. São Paulo, Campo de Marte, a gente volta para Curitiba, mas pro Pacaceri, que fica no outro lado da cidade, tá? Então só vou iniciar aqui, tá? O carro liga a aeronave, etc. Liguei a aeronave, galera. Agora é para abastecer. Aeronave abastecida. Aí. Então vamos lá. Faça aqui o acionamento. Generators off. Eu quero saber de vocês que acham vocês que um avião entre e não sei com a pintura do canal. Comentem aí, tá? Vamos lá, nossa terceira feira pista 3-2. No takeoff. Trim.
No takeoff. Trim. Don't sink. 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 Don't sink.
Stall. Stall. Autopilot. Hydraulics fail. Oil pressure low. Generators off. São Paulo, Campo de Marte para Curitiba para Cacere, galera. Então, São Paulo. 2000 anos depois. Voltei, galera. Estamos prontos para retornar a Curitiba. Mostre para onde vamos fazer o pushback. Generators off. Hydraulics fail. Low voltage.
iniciando o pushback, e se o senhor quiser já pode acionar os motores. Eu nem já esqueci, galera, porque temos a intensidade. Battery over temp, high voltage. Com esse cantinho, galera, se não me engano, eu posso até ir até lá em Salvador e focar o quanto eu quiser. Operação completa. Acione o freio de estacionamento, por favor. Desconectando o rebocador. Espere. Já tirei print pra thumbnail, galera. High voltage. Rebocador desconectado e pino removido. Vou sinalizar a sua direita. Vejo você em breve. Tenha um bom voo. No takeoff. Trim. High voltage. No takeoff.
eu caí em cima. Voltage. Voltage. Don't sink. Don't sink. High voltage. High voltage. High voltage. Don't sink. Stall. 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 No takeoff. No takeoff. Thank you.
voltage. High voltage. Por favor, me mostre para onde vamos fazer o pushback. Hydraulics fail. Oil pressure low. Generators off. Bom, galera, até que foi tranquila. Vocês querem com as arremetidas. Uma lá no campo de Marte e outra aqui no Pacaceirinho, galera. Ok, todas as portas e janelas estão fechadas e travadas. Pronto para conectar o senhor que já off. Pode acionar Hydraulics os motores. Fail. High voltage. Estacionamento, por favor. Desconectando o rebocador. Espere. Battery failed. Falou!